colocamos o fio nessa miçanga bem aqui. Agora colocamos nossa peça dessa forma. Colocamos no fio da esquerda 5 miçangas e entrelaçamos a última. Formando o módulo D5. Ou melhor, o módulo D6. Agora passamos um fio por uma miçanga seguinte, com o fio da direita. E colocamos no próprio fio que nós passamos por uma miçanga seguinte, 4 miçangas. 3 no fio da direita, dessa forma, e uma no fio da esquerda. E agora entrelaçamos a última, que é a última do fio da direita. Assim, dessa forma. Coloquei 3 no fio da direita, 1 no fio da esquerda, entrelaçalei a última do fio da direita. Agora, colocamos no próprio fio da direita 3 miçangas. Entrelaçamos a última, formando um módulo de 4. E agora, passamos com o fio da esquerda por uma miçanga seguinte. Assim, passamos com o fio da esquerda por uma miçanga seguinte. Essa é do módulo de 6. Dessa forma. Colocamos no fio da direita 3 miçangas na cor rosa. Entrelaçamos as duas últimas. Formando este módulo de 5. Agora, passamos o nosso fio da esquerda novamente por uma miçanga seguinte. Colocamos 2 miçangas no fio da direita e entrelaçamos a última. Ficou dessa forma, com módulo de 5. Agora preste atenção, porque vamos passar com o fio da esquerda por uma miçanga seguinte, módulo de 6. E a outra desse módulo de 4, subindo. Dessa forma. Agora vamos colocar uma miçanga em qualquer um dos fios e vamos entrelaçar. Agora vamos girar dessa forma e colocamos no fio da esquerda dessa vez 3 miçangas
entressalamos a última. Ficou dessa forma. E passamos com o fio da direita por uma miçanga seguinte e colocamos no fio da esquerda 3 miçangas e entressalamos as duas últimas, formando outro módulo de 5. Agora passamos com o fio da direita por outra miçanga seguinte, módulo de 5. Colocamos duas miçangas na cor rosa no fio da esquerda e entressalamos a última. E aqui temos outro módulo de 5. Agora passamos com o fio da direita por duas miçangas seguintes. Colocamos uma miçanga rosa em qualquer um dos fios e entressalamos, formando outro módulo de 4. Agora passamos com o fio da esquerda por uma miçanga seguinte. Colocamos 3 miçangas em qualquer um dos fios e entressalamos as 3. Dessa forma. Agora pegamos o nosso fio da direita e passamos por essas duas miçangas de baixo. E agora passamos de volta com o mesmo fio por essas 3 miçangas. Ficou dessa forma. Agora pegamos o nosso fio da direita que ficou para este lado e passamos por essas duas miçangas seguintes. Agora, colocamos uma miçanga rosa neste mesmo fio e passamos por essas outras duas miçangas daqui, do módulo de 5. Colocamos mais uma miçanga na cor rosa, neste mesmo fio, e passamos agora por essa miçanga daqui, módulo de 6, essa outra e essas duas. Vou passar aqui por essas 4 miçangas, 1, 2, 3, 4, e já volto com vocês. E ficou dessa forma. O fio já está aqui, ó. Agora com o fio da esquerda, vamos passar por essa miçanga do módulo de 5, essa daqui, essas duas do módulo de 5
essa outra daqui, essa e essas duas. Ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Por 9 miçangas. Vou passar aqui e eu já volto com vocês. E ficou dessa forma. Os dois fios se encontram aqui. O outro lado é da mesma forma. Então, vamos pegar. Nosso fio ficou para baixo. Vamos passar por uma miçanga seguinte. Que no caso, essa miçanga rosa. E vamos colocar no outro fio, 3 miçangas. E vamos entrelaçar a última. Formando outro módulo de 6. Agora passamos um outro fio, o fio ficou para baixo, por essa miçanga branca, módulo de 4 de baixo. Como vocês podem ver, e por essas duas miçangas de cima, ok? Colocamos duas miçangas nesse outro fio que ficou para trás, da cor rosa, e entrelaçamos a última. Formando este módulo de 6. Agora colocamos no fio da esquerda 3 miçangas na cor rosa e entrelaçamos a última, formando um módulo de 4. Entrelaçamos a última. Formando este módulo de 4. Agora passamos com o fio da direita por uma miçanga seguinte. E colocamos no fio da esquerda 3 miçangas. E entrelaçamos as duas últimas. Formando um módulo de 5. Agora passamos com o fio da direita por uma miçanga seguinte. Ficou dessa forma. E agora colocamos duas miçangas na cor rosa no fio da esquerda e entrelaçamos a última, formando novamente outro módulo de 5. Agora passamos com o fio da direita por uma miçanga seguinte do módulo de 6 e outra desse módulo de 4 subindo, que está aqui atrás. Duas. Colocamos uma miçanga em qualquer um dos fios e entrelaçamos, formando um módulo de 4. Ok? Agora colocamos no fio da esquerda 3 miçangas na cor rosa e entrelaçamos a última,
agora passamos um fio da direita por uma miçanga seguinte, essa que está para baixo. Colocamos duas miçangas na cor rosa no fio da esquerda. Entrelaçamos a última, formando um módulo de 4. E agora, passamos um fio da direita por uma miçanga seguinte, essa do topo do módulo de 5. Colocamos no fio da esquerda 3 miçangas. Entrelaçamos as duas últimas, formando um módulo de 5. Agora passamos com o fio da direita por duas miçangas seguintes, essa que eu já passei e essa do módulo de 4 subindo. Colocamos uma miçanga em qualquer um dos fios e entrelaçamos, formando módulo de 5. Agora passamos com o fio da direita por uma miçanga seguinte, passei por uma miçanga seguinte e ficou dessa forma. Agora colocamos em qualquer um dos fios 3 miçangas e entrelaçamos as 3. Dessa forma. Agora viramos cabeça para baixo e passamos nosso fio da direita por essas duas miçangas de baixo. E agora passamos por essas 3 novamente. Agora passamos nosso fio por essas duas miçangas seguintes, o nosso mesmo fio que nós estamos segurando, que é o fio da direita. Colocamos uma miçanga na cor rosa, deixamos descer. E agora passamos por duas miçangas seguintes novamente. Já passei pelas duas miçangas, que deu um pouquinho de trabalho, e agora vamos colocar mais uma miçanga neste mesmo fio. E passamos por essa miçanga seguinte no módulo de 6. Passei, mas deu um pouquinho de trabalho. Ficou nessa miçanga bem aqui. Agora pegamos nosso fio da esquerda e iremos passar o nosso fio que sobrou aqui em cima por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 miçangas, ouviu? Vai sair nessa, o fio vai sair nessa miçanga bem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou passar e já volto com vocês.
pessoal, os meus dois fios se encontraram bem aqui, ó. Agora nós apenas fazemos um nó e escondemos. Eu vou fazer e já volto com vocês. Ficou dessa forma.